Cês falam que é pá no clipe da cara, mas quando eu me vi, faz porra nenhuma. Que vocês são porra nenhuma. Que vocês fez porra nenhuma. Cara, pra nós, cês sabem. E aí, gente? Olha eu de novo aí, ó. Saiu um novo mod, hein? Mod Lazarola V9, hein? Tá ensinando como é que está, vai estar o link na descrição, tudo direitinho, vai lá. Aqui, ó. Como é que instala ele? Bora lá. Precisa vir aqui, ó. Num aplicativo seu que você goste de gerenciar arquivos. Você vem, eu uso esse daqui, que ele é bom. Vai em Android, OpB, renomeia a pasta. Eu ponho 4. Pois, vai lá. Desinstala o Free Fire original da Play Store. Desinstalou, volta. Vai em Android, OpB. Renomeia a pasta de novo, aquela que pôs alguma coisa na frente. Renomeou. Pronto. Agora, do loud. Aqui, cadê ele? Aqui, ó. Tá deixando o link. De boa. Está lá. Prontinho, ó, instalou aqui. Tá concluído. Eu concluído, agora vai nas informações do app. Permissões. Autoriza tudo. Autorizar tudinho. Tudinho. Atualizo tudo aqui, ó. Autorizou. Vamos ver aqui. Pronto. Entra no Free Fire. Agora vai ser assim. Vamos ver qual vai ser assim aqui. Aí, ó, deu certinho. Username. Lohra. Ney. Cadê o tap? Ney. Mods. Esse. Aqui. Foi. Agora é. Fre mods 2020 incluído é Lember Start. Vamos que vamos, vamos ver aqui. Aí ó, deu certinho, ó. E ó, de buenas teleporte. Eu vou estar testando aqui para ver se dá, hein. Speedrun, ó. Opa, tem velocidade, hein? Aí, eu não sei qual que é a diferença do iBoot pro iBoot V2. Close. Eu pus. Tem outro vídeo com esse mod, mas eu acho que era o V8. V8 não tinha velocidades que já tem, ó. O Hack Car, ô louco. Bora testar ele. Vou na conta convidado.
Eu já tinha uma planta já. Peguei esses tanques logo. Tinha criado a conta já pra gravar o vídeo. Amei logo. Limpa. Sai aqui. Sai daqui. Meu Deus do céu, mano. Aqui, deixa eu só arrumar o controlezinho aqui, ó. Aí, ó. A gente vai assim. Aí agora só pôr o botãozinho aqui. O desenho parceirozinho. Vem aqui que eu já vou. Eu tá mostrando aí. Aqui eu não dou conta de jogar PC desse foi fora esse, né? Tá deixando assim que eu não vou jogar squad. Sim. Aqui. Agora aqui. Curso, mercado, novo. Metade ainda. Bora que bora, hein? Vou tá postando. Mod saiu hoje, hein? Saiu hoje esse modzinho. Até Yulho. Modzinho apeludo. Já vai deixando o like, hein? Não esquece de se inscrever, hein, doidão? Compartilha o vídeo. Bora que bora. Aí, ó. E direitinho. Vamos ver aqui. A localização. 360. Gigante, não. Embutido. Não, acho que não. Acho que é esses daqui, né? Que tem que ligar. Aqui. Quero aqui o Pro. Vamos ver a velocidade, galera. Cadê o trem de velocidade que eu tinha visto? Ah, ficou em cima, não tem tempo de ativar no lado. Ah, eu ia ativar em Bolt aqui. Vamos ver. Aqui tem o parachute. Eu acho que é o de sem paraquedas, né? Não? Já vou ficar aqui mais elétrico. Se você estiver ouvindo algumas vozes, não vai conversar alto demais. É, ó. Que loucura, olha isso. Olha, mas dá, tá funcionando ou não para-chute. Olha, ó, Tranquilovskis. Tranquilovskis. Olha, mó. Vamos ver aqui. Cadê a velocidade? Vamos ver se tem a velocidade prestando. Ó, galera, ó, velocidade prestando, tem que deixar no 5. Vamos ver se é no 5. É no 5, ó, deixa no 4, tá no 4. Mas eu não vou usar, né? Deixa eu ver aqui, a invisibility check, sei lá o que que é isso. Remove plant, vamos ver o que que é esse. Remove plant. Vamos ver se tá funcionando o teleporte. Ó, o teleporte funcionando direitinho. Você tá vendo os capinhos aí, ó. Ó, ó, só os capinhos insano, rapaz, ó, ó. Capinho insano. À vontade pra quem quiser, ó. Ixi, tem mais um lazarentinho ali, ó. Já dele. Aquele capa ali de dozão. E esse daí não foi, hein? Então vai ter que ir com esse daqui mesmo. Teleporte. Cadê? Opa, esse hackzinho tá bom, hein? O que esse remove plant será? Ao hack cars. Será que ele atravessa coisas? Vamos ver, remove plant se é de atravessar as plantas aqui, as águas. Deixa eu ver. Não, não é não. Onde é que tem um carro aqui? No parachute, white body. Não, isso aqui é do cara ficar branco. Não é bom não. Eu ativei isso aqui pra quê? Falou Favilou. Luke. Deixa eu ver aqui. Acho que tem um carro ali, ó.
Vamos ver. Tem um carro ali, galera. Vamos ali, vamos ali, vamos ali, vamos ali, vamos ali. O link do mapa tá na descrição, hein. Descrição. Vamos ver. O que que estende ao carro aqui, ó. Você quer já atravessar as coisas? Não é, não. Eita, o cara não tem nenhum aqui, rapaz. Já tomou na cabeça. Olha o hack, cars. Remove plantas, desce, tem que ativar. Ah, e o Hello Kitty correndo, né? Tomar um dano ali pra mim, pra ver. Então, não tá... Não sei o que que é esse, hein? Esse é o hack aqui, ó. Não sei. Vamos tomar um dano pra ver se o Magic Kit tá funcionando. Onde é que a gente pode cair ali, ó? Vou pôr a velocidade logo, que demora muito. No 5 dá? Não, tem que ser no 4. Mas já tá ótimo, tem que estar rápido. Muito rápido. Por que eu fui deixar o botãozinho ali? Muito rápido. Não perdi vida, mas no celeiro ele perde. Que perde. Pega o colete não, miséria. Vamos ver. Ó, funcionando o kit correndo, ó. Ó, ó. O cara tava um tiro, mano. Então é isso, galera. Falou, se inscreve, deixa o like. Vocês falam que é pá no clipe da cara, mas quando eu me vi, foi porra nenhuma. O que vocês são porra nenhuma? O que vocês fez porra nenhuma?